Projeto de lei aprovado e a comissão de redação final. Vamos agora à análise do projeto de lei 8.184. Presidente. Claro, vamos ouvir em justificativa de voto o vereador Ailton de Souza. Presidente, eu só fiz questão de justificar o voto, que se trata de um recurso por renal vida e. Recurso, para o hospital ainda tinha um recurso de R$ 400 com o deputado Gilson Marques, que estava pendente lá em Brasília, e uma das minhas reivindicações em Brasília foi também junto à liberação desse recurso urgentemente para a Renal Vida. E também leite de UTI, convênios, mais recursos para o Blumenau. Eu acredito que a saída minha a Brasília vai trazer em torno do Blumenau mais de 3 milhões e meio de recursos com os deputados, deputado Jorge Butter, deputado senador Jorginho Melo. E R$ 400 é uma boa notícia, que a informação que me passaram no Ministério da Saúde, através do seu Ailton Cascavel, que comanda que até final do ano agora esses 400 mil do Renal Vida vai ser liberado. Então é importante também mais esses recursos para que possam o Renal Vida realmente botar o caixa dia. E também o senador Jorginho Melo já vai contemplar também, nas emendas dele agora, nessa semana agora que vem, mais um recurso também para a Renal Vida e para os hospitais de nossa cidade. Obrigado, senhor presidente.